Olá, eu sou o Rodolfo, eu tenho 23 anos, eu sou estudante de piano, já tenho aí uns 8 anos, talvez 8 para 9 anos estudando piano. Comecei com aulas particulares, depois eu consegui ingressar na IMESP, que é a antiga ULM. E recentemente agora eu fiz um investimento de entrar no grupo do Piano Talks, né? Eles abriram uma turma e foi acessível para mim e rolou essa promoção, rolou uma promoção por causa desse início de pandemia. E eu ficava muito atrás, ficava com o pé atrás porque eu pensava, pô, eu tô fazendo aula, tô estudando com os professores. É importante eu me dedicar. Eu falei, pô, eu não vou adquirir um curso para deixar ele de lado, né? E aí esse ano eu consegui fazer esse investimento e eu tenho certeza que foi o melhor investimento que eu fiz em 2020, porque eu conheço o Felipe e o Edinho assistindo eles ao vivo tocando quando podia, né? São duas pessoas assim super super incríveis, são grandes professores que têm informação, têm conteúdo, têm formação, têm aplicação, e está construindo essa árvore de cheia de conteúdo, estão transmitindo todo aquele conhecimento que eles têm. E eu estou muito feliz de ter adquirido esse curso. Eu vim deixar o meu depoimento aqui para você também, que faça esse investimento se você puder, se você tiver tempo, se dedica. São aulas muito, muito explicativas, tem toda a parte escrita, não é aquela coisa de você comprar um curso, eles te ensinam e falam, tá, é isso aí, te vira. Não, não. São aulas de verdade, parecendo que o professor está aqui com você. São vídeos muito explicativos, são curtos, e tem um direcionamento, né? Tem uma aplicação, então você recebe o conteúdo e além disso você tem a aplicação de como fazer, né? Esse é o bacana de poder estudar com esses grandes pianistas. São pessoas que eu admiro muito, sou super fã e venho deixar aqui então esse depoimento que você possa fazer esse investimento. É o melhor investimento que você vai fazer. São videoaula, tem dica de discos, tem reunião via vídeo. É muito bom, eu estou muito feliz de ter adquirido. Obrigado.